Conta-se que Pestalozzi, ao receber uma criança no seu educandário, tinha o hábito de ajoelhar-se. Sabia ele que a criança vê o adulto como um gigante, que às vezes a assusta. Ao ajoelhar-se, o mestre se colocava no mesmo nível do aprendiz, olhando-o nos olhos na mesma altura. E a mente infantil sentia que o educador era alguém do seu tamanho, portanto, acessível aos seus sentimentos e às suas necessidades. Jesus, deixai vir a mim as crianças, e não as impeçais de virem a mim, porque de tais é o reino dos céus. Rivaio encontrou na infância e na juventude o celeiro de esperanças em benefício do futuro. Foram educadores por excelência Jesus, Pestalozzi, Kardec. A tarefa de educação, de evangelização da infância e da juventude é de relevante significado, especialmente nesses dias atormentados pelos comportamentos humanos. O conhecimento em si, necessário para a melhor compreensão da vida, transforma-se em conhecimento instrumental para o trabalho cada vez mais científico e tecnicamente qualificado. Do orçamento público do Rio Grande do Sul, 30% são destinados à educação. O esforço está calcado na premissa de que, no Rio Grande do Sul, nenhuma criança pode ficar sem escola. O Estado responde pela obrigatoriedade do ensino gratuito de todas as crianças de 7 a 14 anos de idade. Senhora Cecília. Rocha. Como? Rocha, Cecília Rocha. Meus pais eram Rochas. Meu pai José Rocha e minha mãe Carmen Rocha. Meu Sim. pai era mineiro e minha mãe gaúcha de Jaguarão. E a senhora? Porto Alegrense de carteirinha. Passei a infância no bairro São Geraldo. Bem, a senhora antecipou minhas perguntas, facilita o nosso diálogo, né? Vejo que fez o ensino médio no antigo Instituto de Educação Flores da Cunha. Fez o magistério. É curso de métodos e técnicas pedagógicas. Faz um bom tempo. Há um detalhe aqui que eu gostaria de confirmar. Após o seu curso, a senhora passou no concurso para o Rio Grande do Sul. Sim. Mas há, em período próximo, o registro de um emprego nas lojas Renner. Sim. Eram outros tempos, reitor. Estamos falando da década de 40, cerca de 30 anos atrás. Na verdade, enquanto aguardava a nomeação, precisava complementar a renda da família. Foi quando trabalhei como estenógrafa nas lojas Renner. Também trabalhei na livraria e editora Globo, na Rua dos Andradas. Era revisora tipográfica e gramatical. O senhor sabia que trabalhei ao lado de Érico Veríssimo? Sério? Eu adoro essas histórias. Quem não tem histórias para contar, realmente não viveu. Então, no antigo magistério, iniciou sua carreira na educação? Sim. Minha primeira nomeação foi para a cidade de Nova Prata. Uns 200 quilômetros aqui de Porto Alegre. Pareciam 2000 naquela época. Mas foram apenas 2 anos. Logo, fui transferida para Carlos Barbosa. E Carlos Barbosa, 100 quilômetros. Mais perto de casa. Lá, foi a primeira vez que exerci o cargo de diretora de escola. Na verdade, dirigi também uma escola na cidade de Barão, próxima de Carlos Barbosa. Dirigia 2 escolas e dava aulas. Energia e disposição não me faltaram. A dificuldade era o idioma. Idioma? Eu não sei se o senhor sabe, mas Barão é de colonização alemã. Ah. E por lá, naquela época, só se falava o alemão. O senhor imagine a minha dificuldade em me comunicar com os alunos e com os pais. Eu imagino, sim. Mas logo em seguida, após dirigir outra escola na cidade de Garibaldi, no ano de 47, fui transferida para Porto Alegre. Finalmente, próxima de seus pais e irmãos, então. Meu pai faleceu quando eu ainda era adolescente. Ah, que pena. Nada por acaso, reitor.
Deus tem planos para os nossos destinos. Bem, a senhora me desculpe por essa bateria de perguntas, mas há de entender que a escola porto-alegrense preza pelo seu corpo docente, sim, né? Claro. E a senhora está sendo indicada para ocupar a cadeira de professora adjunta de didática. Senhora Cecília, nós enfrentamos tempos políticos difíceis, né? E não desejamos imprevistos desnecessários, especialmente com o governo militar. Compreendo. A saída do presidente Médici e a entrada do general Geisel deve trazer alguma alteração ao cenário atual. Mas confesso que minhas atenções estão voltadas para outros campos de abordagens. Bem, a senhora é nossa aluna e ao mesmo tempo foi indicada para esta cadeira graças ao seu conhecimento na área educacional, em gestão escolar, né? Temos muita esperança que seja que venha agregar a nossa escola. Os seus professores falam muito bem de suas avaliações, sua participação discente, especialmente sua familiaridade com os educadores históricos. Não se preocupe, reitor. Farei o meu melhor e oferecerei o melhor conteúdo. Sempre me inspirei em Jerônimo de Praga e a sua atenção à seleção do conteúdo a ser oferecido às crianças e jovens. Em Comênios, encontrei as respostas de como desenvolver o conteúdo. Rousseau, Pestalozzi, Maria Montessori são leituras e inspirações constantes. Bem, senhora Cecília Rocha, seja bem-vinda ao nosso corpo docente. Àquela época, uma amiga de profissional lhe indagou. Cecília, você conhece a brincadeira do copo? Copo? Sim, podemos conversar com os espíritos. O copo se movimenta sobre as letras do alfabeto. Estranho. Vamos, venha, vamos participar. É divertido. Por falta de um copo, a amiga providenciou uma prancheta. Cecília ficou quieta, só observando. A amiga colocou os dedos sobre a prancheta. E a prancheta... formou palavras, ideias claras. Cecília então perguntou se ela mesma poderia colocar um dedo sobre a prancheta. Quando ela foi colocar, antes que os dedos tocassem a prancheta, ela... Recuperando-se do susto, Cecília então indagou em voz alta. Quem está aí? E a prancheta... seu pai. Através dessa brincadeira, nada recomendável, mas muito comum à época, Cecília descobriu-se médium. Então, aproximou não só ela, mas toda a sua família dos estudos e da prática espírita. Cecília passou a frequentar, em 1949, o Instituto Espírita Amigo Germano, onde conheceu Alba Salcedo, que a convidou para participar das atividades de evangelização das crianças que frequentavam a instituição. Para melhor capacitar-se, então, passou a frequentar o Centro de Preparação de Evangelizadores da FERGS. Em 1951, participou do 2º Congresso Espírita do Rio Grande do Sul, que teve como tema Educação, Redenção. Esse congresso teve a coordenação geral de Francisco Spinelli. Então, a jovem professora e evangelizadora foi apresentada ao grande público quando, nas dependências do tradicional Teatro São Pedro, foi relatora da equipe que produziu a tese Educação Evangélica da Infância. O Evangelho é repositório de ensinamentos profundos, não obstante a sua singeleza. Só a educação evangélica penetrando o cerne da alma
poderá levar o espírito para a compreensão da continuidade da vida e dos elevados objetivos da existência terrena, proporcionando, desse modo, a recuperação moral da humanidade. Não sobrou nada. Querida, há quanto tempo? Ingrata. Nem liga mais. Mas como você está elegante, sua gorducha. Falando de mim, hein? Você também ganhou uns quilinhos? Mas é claro, temos o mesmo segredo. Sim, o segredo das comadrinhas e de todas as mamães é a gostosa farinha láctea Nestlé, vitaminada e de preparo instantâneo. Farinha láctea Nestlé. É uma carta. Curioso. De quem? Não sei, não. Ah. Divaldo Franco. Divaldo! O jogo que diz aqui. Conheci Cecília em 1958, em Teresina, no Piauí, durante a confraternização de mocidades espíritas do Norte e Nordeste. E então a convidei primeiramente para conhecer a Mansão do Caminho em Salvador, e depois para que ela orientasse a escola lá existente, o que fez durante o ano de 1960. Nesse período, acompanhada pela valorosa companheira Solange Moacir e de mim próprio, percorreu diversos centros espíritas da capital, divulgando a evangelização da infância e juventude. Cecília percorreu diversos municípios da Bahia, sempre contando com o apoio estratégico de Divaldo. Olha só. Os espíritos Mei Mei, Emmanuel, Amélia Rodrigues, Joana de Ângeles, que no mundo espiritual responsabilizam-se pela tarefa de educação das gerações novas à luz do Espiritismo, convidaram Cecília Rocha, antes da reencarnação, para esse mistério. Desse modo, a querida amiga foi preparada em escolas específicas da espiritualidade para equipar-se dos recursos hábeis, de modo que no plano físico pudesse desempenhar a tarefa ao lado de outros dedicados trabalhadores que honram nossas fileiras educacionais. Agradecemos o distinto público que nos honra com a sua presença em nossos estúdios e a nossa grande audiência televisiva que irradia por todo o território nacional. Mais uma fase de perguntas à nossa candidata, que cativou os lares brasileiros com o seu conhecimento. Você pode desistir e levar para casa o prêmio já conquistado de 200 mil cruzeiros. Ou tentar mais uma fase, ir atrás do prêmio de 300 mil cruzeiros. Eu vou continuar. Ah, que ótimo. Então vamos à pergunta. Suspense, silêncio no auditório. O Serviço de Evangelização das Gerações Novas da FERGS era composto pelo Centro de Preparação de Evangelizadores, Setor de Infância e Setor de Juventude. Francisco Spinelli coordenou os três setores até 1953. Pergunta, quem dirigia o Centro de Preparação de Evangelizadores? Diná Fagundes. Certa resposta. Preocupada com a falta de atendimento dos evangelizadores no interior do estado, Cecília organizou em 1955 o primeiro curso de preparação de evangelizadores do interior do estado. Quando e onde ocorreu o primeiro curso? Foi em 1955, no Instituto Espírita Amigo Germano, e contou com um número impressionante de 55 participantes vindos de cidades do interior. Certa resposta! O Centro de Preparação de Evangelizadores da FERGS, nos seus 10 primeiros anos,
organizou volumoso material didático e pedagógico. Vários estados do Brasil passaram a solicitar a presença de Cecília para que levasse a experiência formatada em solo gaúcho. Pergunta: por quanto tempo isso aconteceu? De 1958 a 1980. Foram 22 anos dessa atividade. Certa resposta. Aplausos, por favor. Agora, atenção para as perguntas mais difíceis. Você em casa, muita atenção, por favor. Não assopre no auditório. Certa feita, Cecília, acompanhada pelo presidente da FERGS, à reunião do Conselho Federativo Nacional, foi convidada por Francisco Thyssen para colaborar com Maria Cecília Paiva na área de evangelização espírita infanto-juvenil da FEB. Em que ano e como isso se deu? Foi em 1975, quando a sede da FEB ainda era no Rio de Janeiro. Cecília viajava de 15 em 15 dias e fez parte da equipe que elaborou o primeiro currículo de evangelização espírita a nível nacional. Cite alguns nomes dessa equipe. Paliano Júnior, Júlio César Grande, Nélia Salles e Darcy Neves. Onde eles ficavam hospedados? Onde eles ficavam hospedados? Não é maldade minha, são apenas as regras do programa. Por favor. Onde eles ficavam hospedados? Onde eles ficavam hospedados? Só um momento. Tempo, por favor. No Hotel Ibis eles ficavam hospedados. Onde? Já sei. Na casa de Darcy Neves. Absolutamente certo. Qual era o casal internacional que estava a bordo do Queen Mary, onde Liz e Nick iniciavam a sua lua de mel e que convidaram para jantar? Duque e a Duquesa de Windsor. Resposta certa! Curso de preparação de evangelizadores, a semente da evangelização espírita infanto-juvenil sendo semeada. E a semente caiu em terra boa. Uruguai, janeiro de 1976. Primeiro curso de evangelização espírita entre os espíritas uruguaios. Colaboraram ministrando aulas Marlene Jacobsen, aqui do Rio Grande do Sul, e Nélia Salles, da Bahia. Duração de 8 dias, com um pequeno intervalo para que o grupo de 50 participantes fizesse uma rápida excursão à praia de Punta del Este. Colômbia, 6 a 8 de maio de 1982, na cidade de Cartagena de Índias. Salvador, João Pessoa, Cachoeira na Bahia, Maceió, Recife, Belém, dos anos de 1961 a 1963. Divinópolis, Campo Grande, Nova Friburgo, Manaus, Boa Vista, Itapema, Guanabara, Bagé, Portugal, Argentina, Estados Unidos. E a semente caiu em terra boa. Falar sobre Cecília Rocha é uma grande oportunidade de rever a trajetória de um espírito que sempre trabalhou com vistas ao progresso espiritual do próximo e foi testemunho de perseverança no ideal. Jamais a vi desanimada, apesar de às vezes a saúde debilitada, sempre disposta ao bom trabalho. A professora Cecília Rocha, mais que alguém que sistematizou a evangelização infanto-juvenil, o estudo sistematizado da doutrina espírita e a educação mediúnica, que publicou diversos livros infantis, produziu algo mais. Sentimentos elevados de entusiasmo. Palavras de Sandra Borba. Vários trabalhadores e companheiros de dedicação à causa. Nélia Salles, Maria Túlia Bertone, Clara Lila Gonzalez, Mariélia Conde Van Hagelen, Marisa Prioli Fonseca, Ruth Ribeiro. Evangelização espírita infanto-juvenil. E a semente caiu em terra boa, germinou, cresceu e deu frutos.
evangelização em marcha e a gente acha um jeito de seguir. Conhecimento, amor e trabalho, como doce orvalho, nutrindo e deixando florir. Jesus é luz, é vida, é amor, é estrada e destino. Jesus é luz, evangelizar é mostrar o caminho. Jesus é luz, é vida, é amor, é estrada, é caminho. Jesus é luz, evangelizar é mudar o destino. É iluminar, é guiar para Deus. É compartilhar, aprender e crescer, fazendo Jesus renascer nos corações. Obrigado. Obrigado. Obrigado.